problema, que o poste caiu, o poste de luz. É o maior dolor. Se você pudesse me dar um socorro, tem que resolver isso aí, por favor. A RGE está aqui desligando as luzes do poste. Eles disseram que se eu conseguir tocar o poste hoje, eles conseguem vir hoje ainda que eles vão ficar com energia do poste. Mas eu não sei, sabe? Se eu vier aqui, eu vou resolver isso. Danusa, eu tô em Capinzal agora. Eu tô indo para aí para resolver isso, te ajudar a resolver esse negócio. Faz o que se paga.